Igual eu falo de, para você, de um Garrincha. Você tem ideia de você jogar? Você tem ideia, Léo? Não. Eu vou te contar uma do Garrincha, se você permitir. Pô, agora. Se não tiver tempo. Aí eu fui... Tá um cavaquinho para lá. Eu fui promovido ao profissional do Botafogo. Eu já pulava o muro para ver só o Garrincha, mas via Nilton Santos, via Quarentinha. Mas o Garrincha, eu ficava frustrado, que ele é todo torto. Como é que um cara torto, igual a ele, a perna direita para dentro, a perna esquerda para fora... Você ficava olhando ali, falava, depois de pular o muro? Aí quando... Não, aí eu já estou treinando, já fui promovido para treinar com o profissional. Já tava... Eu fazia questão de ficar do lado dele só para ficar de rabo de olho olhando para ele. Já. Aí eu falava mesmo, rapaz, como é que esse cara pode jogar isso tudo? Ó, o maior jogador para mim de todos os tempos, jamais vai existir. Com maior respeito a Pelé e etc, mas igual Manuel dos Santos Garrincha. Você eu já respondeu a pergunta direita, que está aqui. Eu fui para a ponta direita por causa dele. Porque eu queria tentar imitar o que ele jogava, mas consegui não imitar, mas não decepcionei ele. Com certeza. Não decepcionei. Você honrou a camisa 7 aqui, ó. Certeza absoluta que eu não. O único jogador que vestiu essa camisa aqui, amarelinha, que fez gol em todos os jogos de uma Copa do Mundo. Que nesta Copa de 70, foram 6 jogos, eu tinha o número 7. Sabe quantos gols eu fiz? 7. E sabe qual que eu gosto mais? É aquele que dá uma porrada. Ah, depois de eu ter dado o lençol no goleiro, aquele gol dá vontade de a gente ficar repetindo assim, assistindo aquele chute. Então, já respondeu a pergunta aqui, a pergunta que o meu diretor escreveu aqui, Garrincha ou Pelé, você já respondeu. Para mim, Garrincha. O que o Garrincha jogou em 58, o que o Garrincha jogou em 62, quem viu, viu. Quem não viu, nem Doril dá jeito. Alô, meus amigos, minhas amigas, vocês que assistiram aí mais uma edição do programa Samba que é Gol, olha só, inscrevam-se no canal, compartilhem, ativem o sininho, manda pra geral, é isso aí, Samba que é Gol, e hoje nós recebemos o craque, Furacão de 70, nosso ídolo Jairzinho Furacão. Obrigado, Léo, por essa oportunidade. Obrigado. Não se esqueçam, vamos compartilhar e agradecendo esse programa que já é a realidade da popularidade neste Brasil maravilhoso. Um abraço.